Falar agora com o Pix, porque teve um caso de um adolescente, 14 anos, engravidou, teve um bebê já de 4 meses de vida. Isso aconteceu lá na cidade de Picos. E ao que tudo indica, essa jovem já era vítima de violência há alguns anos. Eu vou trazer as informações direto de Picos, aqui no Jornal do Piauí, mais um caso de violência. Informação da TV Cidade Verde de Picos. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos que acompanham o Jornal do Piauí. Então, Joelson, essa adolescente de 14 anos, revelou para a mãe que a filha, que tinha nascido há 4 meses, era fruto de estupros do padrasto, que já aconteciam aí há quase 2 anos. A mãe chegou a questionar a filha porque ela não tinha contado para ela. E ela disse que estava sendo seduzida e quando tentou sair dessa lamentável situação, ele começou a ameaçá-la. Infelizmente, claro, essa adolescente teve medo, né? Inicialmente, ela tinha uma versão de que a filha era de um outro homem, né, conhecido por Daniel, mas, na verdade, esse Daniel nem existia na história. E, de fato, tudo veio à tona quando a menina chegou acompanhada em casa e este homem, o padrasto, teve uma forte crise de ciúmes. E aí, então, a mãe, claro, questionou por que aquela atitude. Foi, de fato, onde ele contou para ela toda a situação que estava acontecendo. Logo, ela decidiu se separar deste homem, obviamente, Joelson, e levou o caso adiante. O caso parou, foi parar na Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher aqui em Picos na semana passada, e foi onde tudo veio à tona e chocou toda a sociedade, né? Uma criança de 14 anos, já mãe, né? E uma criança fruto de estupros. Na semana passada, na verdade, no dia 26 de janeiro, foi coletado o material, Joelson, para realizar o teste de paternidade, né, para fazer o DNA. E, de fato, aí a mãe e essa menina prestaram depoimentos na delegacia e seguem aí esperando os próximos trâmites e, claro, esperam principalmente que a justiça seja feita. Muito obrigado, André Monteiro, direto de Picos. Obrigado, TV Cidade Verde de Picos, colaborando, trazendo as informações de lá. E aí, eu sempre digo, faço alerta, que os pais protejam seus filhos, os tios protejam seus filhos, os avós e responsáveis protejam os filhos. Façam tudo o que seja possível para defendê-los desses agressores, das pessoas que são responsáveis por esse crime de violência. É bem verdade que é sempre no entorno dessas crianças, entre os parentes mais próximos, entre os vizinhos mais próximos, entre os amigos que não despertam confiança, que esses casos costumam acontecer. Mas tudo que estiver ao nosso alcance, que pudermos fazer, façamos. E, evidentemente, toda essa prevenção não iniba a polícia de fazer também a sua atividade, a sua obrigação, a sua investigação. E que haja punição exemplar para quem violenta mulheres, para quem violenta crianças.